Salve galera! Vamos aos jogos da primeira rodada do Campeonato Brasileiro 2024. Os jogos acontecerão nos dias 13 e 14 de abril. Lembrando que o horário dos jogos pode sofrer alteração. E se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vamos aos jogos! Sábado, 13 de abril, Internacional recebe o Bahia às 18h30 no estádio Beira Rio. Criciúma encara o Juventude às 18h30 no estádio Heriberto Russi. O Fluminense enfrenta o Bragantino às 21h no Maracanã. São Paulo e Fortaleza jogam às 21h no Morumbi. Domingo, 14 de abril, Vasco recebe o Grêmio às 16h no estádio São Januário. Atlético Paranaense encara o Cuiabá às 16h na Liga Arena. Atlético Goianiense enfrenta o Flamengo às 16h no estádio Serra Dourada. Corinthians e Atlético Mineiro jogam às 16h no Neoquímica Arena. Cruzeiro encara o Botafogo às 17h no Mineirão. Vitória enfrenta o Palmeiras às 18h30 no Barradão. Deixe o seu like e deixe também o seu palpite. É isso aí, galera. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Grande abraço e até a próxima.